Aqui está o aeroporto onde o avião, caiu o avião da cantora Marília Mendonça. Ali está, ó, ao fundo do caminho, ó, o avião chegando. Ó, aqui, ó, avião Learjet chegando, ó, tá vendo aqui? Ó, aqui é a torre da CEMIG. Ó, no meio do morto, atrás da cabeceira dos dois aeroportos, tá a torre da CEMIG e o avião chegando aqui, ó. Isso aqui é um avião de muitos anos atrás, tem nada a ver com Marília Mendonça, não, viu, pessoal? É só um exemplo, viu? Ó, torre da CEMIG e embaixo o avião chegando, ó, um avião que vai chegar para visitar esse aeroporto aqui das Minas Gerais, aqui, ó. De novo, ó, torre da CEMIG. Embaixo da própria nomenclatura, Torre da CEMIG. Atrás da cabeceira 02 desse aeroporto aqui, ó. Das Minas Gerais aqui, ó. Onde caiu. E aqui, ó. O avião Learjet, que é de outro empresário, pousando tranquilamente no aeroporto aqui. Caralho, Minas Gerais. Porque esse avião conhece essa torre da energia. Conhece, ó. Tá vendo? O avião Learjet pousou com tranquilidade. Por quê? Porque ele conhece esse aeroporto. Sabe que ali tem a Torre da CEMIG. Atrás da cabeceira 02 desse aeroporto, ó. Tá vendo? Avião pousou sem nenhum problema nesse aeroporto aqui das Minas Gerais. Ah, desculpa, pessoal, esqueci o nome do aeroporto, viu? Esqueci o nome do aeroporto. Vou deixar na descrição desse vídeo aqui, viu? Aqui na descrição desse vídeo e nas mensagens no final desse vídeo vai ficar o nome do aeroporto e todos os históricos desse aeroporto, viu, pessoal? Aí está. Esse é o aeroporto, o avião que trazia a cantora Marília Mendonça caiu ao bater na torre da CEMIG, que você acabou de ver nesse vídeo, pessoal. Fica aqui algumas fotos estampadas no final desse vídeo. Valeu!